Oi, gente! Bem-vindos de volta a Flower Power. Olha, como vocês já devem ter percebido, eu adoro juntar os meus projetos com um bom passeio pelo campo. E é o que nós vamos fazer hoje. Aproveitando a moda do estampado, dessa vez o nosso projeto vai ser um ecoprint. Da outra vez nós fizemos o ecoprint no papel. Dessa vez nós vamos fazer na seda, no tecido. E para isso vamos juntar umas plantas que tenham formas diferentes, da mesma forma que nós fizemos para o papel. Olha, achei aqui umas lindas samambaias, vou cortar umas folhinhas. Aliás, para o pessoal que mora na cidade, pode pegar um pedaço da samambaia mesmo do vaso, que dá exatamente o mesmo efeito. Aí, gente, olha, esta é a nossa colheita do passeio. E como vocês veem, olha, a seleção de plantas que eu fiz é bem restrita mesmo. Eu peguei só o que a gente vai precisar para o nosso trabalho. E afinal, isso também é uma coisa importante. Quando vocês saírem na natureza e forem buscar plantas, tenham cuidado de pegar só o que vocês vão precisar. Isso também é respeito à natureza. Ela é riquíssima, tem muito. Peguem só o que vocês precisarem. A nossa samambaia, lembram que vocês me viram colher? Então, olha, ela na medicina popular, seca e em forma de chá, é usada para curar asma, resfriados, sabe? Ela tem propriedades astringentes muito importantes e nós vamos usar essas propriedades astringentes para o nosso trabalho, para tirar essa cor dela. Esse aqui é o hipérico. O hipérico é uma planta que é usado muito na medicina para cura de depressões. Ou então, ele colocado no azeite, as florzinhas dele maceradas, ele fica com uma cor vermelha, assim, bem intensa, e é usado para curar qualquer tipo de problema de pele, eczema, feridinhas e etc. Agora, o que nós queremos é usar essa propriedade dele ficar vermelho com óleo e ver o que acontece no tecido. É puramente por experiência. Essas folhas aqui são de sumagre, ou linda do jardim, por qual ela é conhecida também, porque ela dá umas flores vermelhas assim, parecendo umas chamas na árvore. É originária do Canadá e é riquíssima em taninos, assim que para o nosso trabalho, ideal, vai dar umas formas maravilhosas. E por último, eu tenho aqui também as folhas de roseira. As folhas, não as pétalas, porque, por incrível que pareça, as folhas têm mais poder de coloração do que as pétalas. Então é o que nós vamos usar. E como em cada princípio de projeto, o mais importante é se organizar. Então eu juntei aqui na mesa tudo o que nós vamos precisar para poder fazer o nosso trabalho de hoje. Vocês vão reconhecer a nossa velha panela que vamos precisar para colocar as peças logo aqui dentro para ferver. Fora isso, olha aqui, tem aqui um martelo de borracha que vocês encontram em casas de construção. O meu, no caso, tive a sorte de encontrar um branco. Se vocês só encontrarem em preto, não tem problema. Põe um plásticozinho para proteger com um elástico ou amarra de alguma forma para evitar de manchar o tecido branco. Se não tiver nenhum nem outro, olha, até um martelo de bater carne serve muito bem para o que nós queremos fazer, tá bom? A parte disso, uma pinça para poder tirar as fibras da água sem queimar os dedos, né, que ajuda bastante. Um bom pedaço de barbante, o nosso velho conhecido, o termômetro, que vocês já sabem, precisamos para manter a água na boa temperatura para evitar de estragar a fibra. Eu tenho aqui também uns rolos de madeira. Olha, os meus eu mandei cortar de uma peça inteira que eu encontrei numa casa de construções. Vocês podem pegar até cabo de vassoura. O efeito é exatamente o mesmo, tá bom? E, além disso, eu tenho aqui também um pozinho que é
sulfato de ferro. Eu vou pegar uma colherzinha disso e colocar na minha água, porque o sulfato de ferro vai ajudar a tirar mesmo a cor das plantas e transferir para o tecido. Vocês não têm sulfato de ferro normalmente na sua cozinha. E se fica difícil de encontrar, eu tenho nesse formato por uma questão de praticidade. Agora, isso aqui não é nada mais que ferrugem. Ou seja, para poder conseguir o mesmo efeito, o que vocês podem fazer é pegar um pedaço de bombril, coloca em água, deixa lá 2, 3 dias e aquela água toda enferrujada é o que vocês podem colocar na solução e vai dar exatamente o mesmo efeito. O mais importante disso tudo é preparar as fibras para o tingimento. E para vocês terem uma ideia bem boa mesmo de como funciona tudo, eu aconselho vocês a dar uma olhada no vídeo número 1, preparar as fibras para o tingimento, mordançagem. Eu preparei aqui 3 tipos de fibras diferentes para a gente poder ver exatamente qual é a diferença do efeito e o que, que a gente pode, quais são as possibilidades. Aqui temos uma seda que eu acabei de tirar da solução de mordançagem, molhada do jeito que tá. Essa aqui é um pedaço de algodão e esse aqui é uma mistura 50% algodão e 50% linho. E nós vamos trabalhar as 3 para ver o que dá. Agora vem a parte divertida do trabalho. Vamos assim criar o nosso design no tecido. E para isso nós vamos espalhar as nossas folhas em cima de uma metade do tecido, porque depois nós vamos dobrar. E para poder fazer isso, nós vamos ter em consideração uma coisa importante. As plantas, as folhas, têm os agentes colorantes dela na parte de trás, não na parte da frente. Então, o que acontece? A parte de trás da folha, normalmente, no nosso processo de produção aqui, vai dar o desenho completo, bem definido. A parte da frente vai dar só um contornozinho. Então, tenho essa ideia de colocar as folhas de 2 lados para conseguir esses 2 tipos de efeito no completo do tecido. Se a primeira parte já era divertida, a segunda vai ficar melhor ainda. Lembram do martelo? É agora que nós vamos usar. E para tirar bem mesmo esses sucos, essas cores das plantas, nós vamos dar uma macerada nelas aqui no tecido antes de enrolar ela na madeira para colocar na água. Façam esse trabalho com carinho. Não é para deplaçar as folhas da onde elas estão, nem é para pôr muita violência e nem devagarinho demais, senão não serve. Então tentem achar lá a medida certa para bater as suas plantas. Terminei. Olha, isso aqui é melhor que terapia. Bom, agora que nós martelamos aqui todas as plantas, olha só, vocês já veem aqui que algumas partes das plantas vão manchando já o tecido. E o que nós vamos fazer agora é usar esses rolos aqui para fazer o que eu já fiz com a seda aqui. Nós vamos envolver o tecido no rolo de madeira, o cabo de vassoura, o que vocês tiverem à disposição para fazer, e logo, uma vez bem enroladinho, nós vamos colocar o barbante para segurar bem o tecido durante o processo de cozimento do tecido. A minha água está fervendo, os meus rolinhos estão prontos para serem trabalhados. E eu vou, como eu tinha mencionado já no princípio, colocar uma colher de sulfato de ferro nos meus 10 litros de água. E vocês, se por acaso não tiverem o sulfato, podem fazer a ideia com o bombril só usando a ferrugem.
Minha água está fervendo e eu vou começar a colocar os meus rolinhos aqui preparados dentro da minha solução. Agora, se vocês prestaram bem atenção mesmo no vídeo número 1, de preparar as fibras, vocês vão saber que as fibras vegetais eu posso colocar na água fervendo. A minha seda, que é uma fibra animal, não. Então, a seda nós vamos esperar até a água baixar de temperatura e chegar por volta dos 70 graus. Agora mesmo, com a água quente, eu vou colocar o meu algodão e a mistura de algodão com linho. E vou deixar eles um momento aqui dentro. Vou baixar o meu fogo. Com o termômetro, nós vamos ver a temperatura da água. Chegando aos 70, coloco também o rolinho com a seda. Deixamos, mantemos a temperatura de 70 graus por mais ou menos uma hora. E logo podemos apagar e deixar os rolinhos esfriarem dentro da água. As minhas peças estão aqui na água já faz mais de uma hora e agora chegou o grande momento de poder tirar elas da água. Agora, se vocês estão pensando que aqui acabou, nada, aqui começa o problema, porque agora a gente vai precisar de muita paciência, porque isso aqui vai ter que descansar até amanhã e a gente só vai poder abrir esses rolinhos amanhã. Chegou o nosso momento. Olha, os nossos rolos aqui passaram a noite descansando e agora vamos abrir. E eu vou começar cortando o barbantinho que a gente usou para segurar o tecido no rolo. Temos aqui a seda, a mistura de algodão com linho e o algodão puro. E vamos dar uma olhada qual foi o efeito que deu em cada um desses três. E agora a grande surpresa, vamos ver como é que ficou. Olha, gente, que lindos efeitos de cores que deu. E agora, obviamente, eu vou abrir todos eles e vou lavar para tirar as folhas de dentro. E quando tiver tudo limpinho, eu volto a mostrar para vocês. Então, aqui as nossas amostras. Olhem só a beleza disso. Essa amostra aqui é o algodão. E aqui a gente vê direitinho já. Lembram a diferença que eu falei? A parte de cima, a parte de baixo da folha? Mas eu vou mostrar onde ficou ainda melhor para ver. Foi aqui nessa mistura de algodão com linho. Olha, a parte de baixo da folha deu aquela intensidade, ficou bem desenhada mesmo no tecido. E a parte de cima deu mais aquele contorno assim, que não deixa de ser um efeito super interessante no tecido. Aliás, isso aqui vai virar uma almofada linda. Muito bem. E depois nós fizemos também a seda. E a seda ficou muito mais delicada. Dê uma olhada nesses efeitos que nós conseguimos aqui. Aliás, imaginem isso aqui assim como uma peça numa blusa ou uma bata. Ficaria maravilhoso, né? O importante disso tudo é fazer experiências. Aliás, eu no passado já tinha feito algumas coisas usando plantas e flores diferentes. Flores dão efeitos lindos nos tecidos. E olha, cada um deles é diferente. Aliás, é o bom da coisa que vocês sempre vão ter esse efeito surpresa em cada nova experiência que vocês fizerem. Nenhum vai ser jamais igual ao outro. Agora, interessante também é que uma vez feito o EcoPrint, vocês também têm a possibilidade de simplesmente tingir por em cima para conseguir uma outra cor.
Mas como fazer para conseguir cores diferentes simplesmente olhando no entorno de vocês ou mesmo dentro da própria cozinha? É o que nós vamos fazer no próximo vídeo. Assim que eu espero que vocês tenham curtido esse. Fico assim, ansiosa para saber como é que foram os seus resultados. E espero vocês no próximo vídeo. Muito obrigada!